Nobody's losing. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Ó, o Pastor Raul aqui. Vim trazer para vocês mais um catecismo, mais uma lição especial do nosso catecismo. Lembrando que nós estamos vendo o catecismo de Heidelberg e vamos ver aqui no Nascido todos os catecismos reformados. Todos eles! Então fica de cara aí, fica ligado aí no Nascido que você não vai perder nenhuma lição. Bom, pessoal, nós vimos semana passada a pergunta 15. Nós vimos semana passada a pergunta número 15, que fala assim: que tipo de mediador e salvador então devemos buscar? O mediador deve ser um homem verdadeiro e justo, contudo mais poderoso que todas as criaturas, portanto alguém que é ao mesmo tempo verdadeiro Deus. A pergunta 16 que nós vamos ver hoje, a lição número 16 do catecismo, nós vamos ver a seguinte pergunta: por que o mediador deve ser homem verdadeiro e justo? Resposta: deve ser verdadeiro homem porque a justiça de Deus exige que o homem pague pelo pecado do homem. A base bíblica para isso está em Isaías 53, 3 e 5, Ezequiel 18, 4, 20, Romanos 5, 12 a 15, 1 Coríntios 15, 21, Hebreus 2, 14 a 16. Essa é a primeira parte. Deve ser justo, porque alguém que tem seus próprios pecados não pode pagar por outros pecados. A base bíblica para isso está em Salmos 49, 7, Hebreus 26, 27, 1 Pedro 3, 18. Então hoje nós vamos estudar o lado humano que o nosso Redentor precisa ter e o porquê ele precisa ter esse lado humano. Bom, aqui está na cara, pessoal. Primeiro, por que que o homem tem que ser um homem verdadeiro e justo? Porque quem enfiou o pé na jaca foi o ser humano. Desde Adão e Eva lá atrás até a gente hoje. Então não tem discussão nesse ponto. O homem fez, o homem paga. Detalhe, não pode ser qualquer homem. Tem que ser um homem o quê? Homem verdadeiro, ou seja, verdadeiramente homem, e tem que ser justo, em outras palavras, sem pecado. E aí mora o problema. Por quê? Porque não existe nenhum homem sem pecado. Olha que interessante. E na segunda parte, ele deve ser justo. Por que alguém que tem seus próprios pecados não pode pagar o pecado do outro? Se você tem a conta negativa, como é que você vai pagar a conta do outro? Não adianta. Você tem a conta negativa, você não tem como tirar dinheiro para pagar a conta do outro. A conta nunca vai fechar. Então, por isso que o homem, primeiro, ele tem que ser um homem verdadeiro. Por quê? Porque foi o homem que enfiou o pé na jaca. Se foi o homem que enfiou o pé na jaca, a responsabilidade é do homem. E por que que tem que ser um homem justo? Para ele ter conta positiva para pagar. Coisa que nós não temos, justamente por quê? Porque nós somos homens. Então, vocês perceberam que não tem, de jeito nenhum, condição do homem pagar a dívida. Deve ser um verdadeiro homem, porque a justiça de Deus exige que o homem pague o pecado do homem. Lembra que nós vimos em outras lições que Deus não vai fazer uma outra criatura pagar o pecado do homem. Ah, pastor, mas e na lei que tinha o cordeiro que ia lá e morria pelo pecado? Era um paliativo, não que aquilo lá pagava aquele pecado que o homem cometeu, mas era um paliativo para aquele momento, para indicar a podridão. A lei servia para apontar ao homem como esse era pecador. Então nós temos que entender o quê? O homem tem que pagar seu pecado, mas para ele pagar o seu pecado, ele tem que ser justo. Ele tem que ter conta positiva, coisa que o homem não tem. Essa lição talvez seja a lição mais fácil de todo o catecismo de Heidelberg. Talvez seja a lição mais clara. Eu pequei, eu pago. E para eu pagar, eu tenho que ter com que pagar, coisa que eu não tenho. Então essa lição mostra a impossibilidade e o porquê o mediador precisa ser homem verdadeiro. Essa foi a lição do catecismo, espero que vocês tenham gostado. Semana que vem tem mais. Se inscreve no canal, ativa o sininho, dá teu joinha, comenta aqui o que você achou dessa lição e compartilha esse vídeo, porque esse vídeo pode ser importante para alguém. Não esquece de escutar nosso podcast, o link está aqui na descrição do vídeo. Podcast do Nascido de Novo, mensagens e áudio para vocês escutar onde você quiser.
E não se esqueça de baixar o e-book de indicações de leitura, um e-book especial para te orientar como montar uma biblioteca cristã perfeita, onde você vai ter ajuda para extrair o conhecimento bíblico e aplicar na sua vida. Que o Pai, o Filho e o Espírito Santo de Deus abençoe muito a vida de vocês. Até a próxima!